Uma ideia que deu certo, virou lei e hoje se tornou referência no estado de Minas Gerais. O Programa de Incentivo ao Trabalho e Requalificação Profissional, conhecido como Frente de Trabalho, foi criado há 10 anos na administração de Margot Pioli, devido ao grande número de cestas básicas que eram liberadas mensalmente pelo setor de promoção social. Na época, a justificativa dos solicitantes em não ter condições de comprar alimentos. Era justamente a dificuldade em conseguir trabalho formal. De acordo com os idealizadores, foi feito um levantamento e chegou-se à conclusão de que a maioria se enquadrava nas características de baixa qualificação, baixo grau de escolaridade, além de enfrentarem preconceito. A proposta consiste em promover capacitação continuada ao trabalhador desempregado, com a intenção de torná-lo apto às exigências do mercado. Os resultados apontam melhoria da qualidade de vida, melhora na rentabilidade familiar, fomenta o convívio social, aquisição de novos contatos e de capital social, evitando assim o agravamento da vulnerabilidade. E a gente pretende com esse trabalho é reinserir as pessoas no mercado de trabalho, qualificá-las também para essa reinserção. Então cada bolsista é, ele tem vários meios de chegar é, no, nesse projeto, né? É, a maioria deles são encaminhados pela rede é, municipal, principalmente pela rede social assistencial. Então, ou então ele pode vir por demanda espontânea. Ele fazendo essa inscrição aqui com a gente na promoção social, é, a cada ficha é, é avaliada, né? Porque o, o projeto prevê critérios para poder é, Inserir cada bolsista no projeto. Então, ele começando no projeto, ele vai trabalhar oito dias por mês, oito horas diárias, e ao terminar esses oito dias e oito horas diárias, ele recebe um terço do salário mínimo, mais uma cesta básica. O Frente de Trabalho foi inspirado em um programa do Estado de São Paulo, com adaptações para realmente firmar ações que visam a promoção do participante. Sem caracterizar exploração de mão de obra barata. De acordo com os responsáveis, a ideia é oferecer oportunidade e mostrar para as pessoas que estão desempregadas que existem alternativas para a estabilidade. Os participantes exercem atividades em variados setores públicos e se apresentam em reuniões mensais de capacitação. A cada mês que ele participa do projeto, ele faz uma capacitação com profissionais diferentes, é, tentando abranger. Ah, Abranger temas diferenciados também, como como se portar no ambiente de trabalho, como se portar numa entrevista, eles participam de oficina de elaboração de currículos. É, a gente indica também cursos profissionalizantes para eles, para que eles possam se qualificar ainda mais para poder retornar ao mercado de trabalho. Quando a gente sabe de algumas vagas específicas, né? É, cujo perfil. É, é o mesmo dos bolsistas, a gente também indica essas vagas de trabalho, tanto que a gente tem vários bolsistas que, re, que retornaram ao mercado de trabalho. Paula foi uma das participantes do Frente de Trabalho e viu no programa uma oportunidade de mudar de vida. Era dependente de química e não tinha oportunidades no mercado. Hoje se capacitou, mostrando que com força de vontade e oportunidades é possível conquistar o seu espaço. Eu descobri a frente de trabalho porque eu precisava, estava precisando muito de ajuda. Eu fui ex eu sou uma ex-adicta, e assim eu precisava muito de emprego. Mandei currículo para todos os lugares, empresa, não consegui. Ninguém me chamava por causa dos problemas que eu tive com droga. E fui na assistência, pedi ajuda, e eles me ajudaram com a frente de trabalho eu acho, assim que é o um projeto que você consegue se reintegrar na sociedade. No ano passado, mais de 70 bolsistas participaram do programa. Destes, 20 retornaram ao mercado de trabalho. Estima-se que, desde o início, o Frente de Trabalho reuniu cerca de 206 participantes. Pelo Frente de Trabalho, que eu pude fazer o curso pelo Pronatec, que é o Senai, né? e eu pude fazer o o curso de pedreiro de alvenaria é, para qualificar a mão do, do pedreiro, né, para ele estar profissionalmente qualificado. Me surgiu essa frente de trabalho, da frente de trabalho. Eu consegui mais coisas, que daí eu já entrei numa firma, agora eu estou contratada pela prefeitura. Estou trabalhando, graças a Deus, estou muito bem. Graças a Deus consegui um serviço, né? Inclusive a gente conseguiu é, pagar os materiais dessa casa com é o serviço da feira de trabalho e estamos indo. Eu trabalho de cuidar de idosos hoje, né? E sempre está aparecendo mais serviço para mim. Na última semana, representantes do setor de divisão de promoção social estiveram em Belo Horizonte. E com frente de trabalho ganharam um o Prêmio Mineiro de Boas Práticas na Gestão Municipal. Uma conquista comemorada por todos que atuaram no programa desde a sua criação em 2006. É uma coisa muito gratificante, assim, né? A gente ter esse reconhecimento, inclusive, do trabalho dos bolsistas, porque sem os participantes, nada disso. Teria sido possível, né? Sem, sem essa dedicação, todo, sem todo esse empenho de cada um dos participantes do Frente de Trabalho, nada disso seria possível. Então, esse prêmio também é deles, principalmente deles.